Iluminação, tudo certinho. Vamos ver o povo começar a chegar. Começo de live é sempre um barato, né? Porque não tem ninguém, então você fica olhando para o negócio, aquela cara de trouxa, assim, de trouxo, até que o pessoal começar a entrar. Luiz Santos, Alan, Recate, Denise Prada, Dive, Maezin07, Marcelo Gabriel, Edilson Moço, Luiz Santos, João Pablo, Aloysio, que legal, né? A turma toda chegando aqui. Bem-vindos! Bem-vindos ao nosso Coado Live. Toda segunda-feira, ao meio-dia, fazer um Coado Live, né? O que é isso aqui? É uma pequena live rapidinha, talvez com meia hora de duração, onde eu vou elencar os assuntos que a gente publicou na semana anterior. Passar rapidamente por eles, dar uma palhinha aqui sobre o que atividade nós estamos fazendo aqui no Café Brasil, né? Tem muita coisa sendo publicada. Você sabe que a entrega das redes sociais está um pavor, né, cara? Você publica lá, ninguém mais vê. Que saudade dos tempos que você botava lá, você botava um post legal e tinha 150 mil compartilhamentos. Eu lembro de post meu que tinha assim, o post atingiu 14 milhões de pessoas. Era assim, né? Hoje em dia, cara, para atingir meia dúzia é um negócio complicado. Então, como as redes não entregam mais, nós estamos buscando caminhos alternativos, né? Eu não estou pendurado em nenhum grande portal, não estou aí debaixo de nenhuma grande sombrinha, né? De nenhum grande guarda-chuva. Então a gente vai ter que buscar caminhos. O caminho da live é esse aqui. Eu faço a live e depois eu subo ela pro YouTube, né? E aí dá para fazer alguma. Muita gente não vê agora ao vivo, mas vai entrar na sequência, vai ver. E tá legal, cara. Pela última que eu vi aqui, tinha mais de 20 mil pessoas. Não ao vivo. Ao vivo é sempre pouca gente. Mas na sequência, depois, mais de 20 mil views. Então, é um canal interessante aí, né? Minha emissora, né? Café Brasil TV. Olha que legal, né? Vamos chegando. Sejam bem-vindos aí, Fernando, Michele! Tá no Brasil ou tá em Nova York? Hein? Flávio Jonas, Carlos Márcia da Dana, grande figura, Roberto Schwartz, Dri. Ô, Dri, não vai pedir grana não? É isso aí, ó. Vamos lá conversar então? Então vou começar aqui mostrando a minha camiseta do dia. Olha só aqui, ó. Olha aqui, ó. Ó. Né? Para que se possa pensar, há que se correr o risco de ser ofensivo. Isso aqui, Jordan Peterson, né? Você não pode pensar sem correr o risco de ofender alguém e sem dar bola para esse alguém que vai ficar ofendidinho, porque o que está mais acontecendo hoje em dia é isso. Não fale, ai, me senti ofendido com aquilo que você falou. Resultado, ninguém mais fala porcaria nenhuma, né? Tá todo mundo quieto, guardando dentro de si essa vontade de se expressar e de falar. Isso aqui vai desembocar, sabe em quê? É num problema mental, sabe? Angústia. Problema mental, porque a gente não consegue extravasar mais, né? Então, se você tem medo de ofender os outros, você vai ficar lá boca e vai ser uma, né? Sem poder se expressar. Então, vamos lá. Para que se possa pensar, você tem que correr o risco de ofender as pessoas. Bom, aí a turma me pergunta, vem cá, cara, onde é que... Aliás, deixa eu começar botando o ordem aqui primeiro, né? Então, você está vendo atrás de mim aqui, vai ter duas URLs, olha ali, ó. MundoCafeBrasil.com e AssineCafezinho.com. A do MundoCafeBrasil.com, se você entrar lá, você vai entrar dentro de uma Linktree e com todos os itens e coisas que a gente faz, e a parte de baixo dela tem ali um bloquinho onde você entra, bota teu e-mail, teu endereço e tudo mais, e assina gratuitamente os nossos boletins, publicações. Então, toda semana saem pelo menos dois disparos de e-mail. O primeiro disparo, que é o do domingo à noite, chama-se Coado, que é o que dá a razão para essa live aqui, e chega gratuitamente para todo mundo no domingo à noite. Então você, se inscrevendo aqui, ó, no mundocafebrasil.com, você passa a receber os nossos e-mails, tá? E aqui embaixo, no Assine Cafezinho, isso aqui você passa a entrar nos grupos de WhatsApp, de graça também. Você assina aqui, ele vai te jogar dentro de um grupo, e aqui o cafezinho, que a gente publica toda sexta-feira, é distribuído pelo WhatsApp, num tamanho de vídeo que dá para você compartilhar
pelo WhatsApp. Então não é um link para YouTube, é um vídeo dentro do WhatsApp e a ideia é que ele possa ser compartilhável para o maior número possível de pessoas. Então vamos lembrar aqui, vamos de novo aqui, tá lá. MundoCafeBrasil.com, você se inscreve para receber nossos e-mails gratuitos. Na quarta-feira sai uma isca intelectual, é muito legal. E no Assine Cafezinho, você se inscreve nos nossos grupos de WhatsApp. Tudo gratuito, seja muito bem-vindo, né? E hoje aqui, a ideia é fazer a nossa live do cafezinho. Mas sabe que eu sempre começo dando uma sugestão de livro, né? A sugestão de hoje é um livrinho pequenininho, esse aqui, ó. E é pequenininho, olha o tamanho dele aqui, tá vendo como é facinho de ler? Pequenininho, todo é ilustrado, né? Aqui, ó, com ilustração e tudo mais. Esse livro aqui é do Denis Xavier e da Priscila Cisneiros. O Denis eu entrevistei no meu Leadercast. E ele fala de coletivismo. Vou ler um pedacinho aqui de trás, que é uma fala da Ayn Rand. Ele diz assim, ó: coletivismo significa a subjugação do indivíduo a um grupo. Não importa se é uma raça, uma classe ou um estado. O coletivismo sustenta que o homem deve estar acorrentado à ação coletiva e ao pensamento coletivo em prol do que é chamado de bem comum, entre aspas. Cara, isso aqui explica grande parte dos problemas que nós estamos vivendo no mundo, sabe, de censura até opressão, de totalitarismo e ditadura até falta de capacidade de pensamento crítico, tá tudo aqui, tá explicado aqui. Como é pequenininho, cara, é legal você ter uma leitura aqui para entender a razão de algumas pessoas estarem com o pensamento completamente enlouquecido, são coletivistas. Então entre aqui, coletivismo. Ah, Luciano, onde é que acha? Então vamos lá, vamos começar aqui, ó. Você vai achar esse livro aqui, ó, quer ver? Tá aqui, ó. Olha aqui, ó. Essa é a loja. Oh, não é essa aqui, não. Aqui é. Aqui é essa aqui, ó. Cadê? Tá aqui, ó. Essa aqui é a Livraria Café Brasil, né? Então eu já abri, inclusive, numa página aqui, ó. Já tem aqui de cara quatro livros que falam de coletivismo. Tem o livro da Ayn Rand aqui, a Ayn Rand e o Devaneio do Coletivismo, depois Coletivismo de Direita, a Outra Ameaça à Liberdade, para mostrar que nós não estamos só olhando para um lado, né? A Farmácia de Ayn Rand, Doses de Anticoletivismo, e esse livro que eu acabei de mostrar, o Coletivismo, que custa R$26,61. Livraria cafebrasil.com.br. Tem 15 mil livros lá dentro, deixa eu até abrir a cara dela aqui, ó. Tem 15 mil livros lá dentro, escolhidos a dedo, aqui, ó. Essa é a capinha dela, quando você entrar, já vai ter aqui em cima uma série de indicações de livros, e depois você vai entrar, e aí não para mais, tem livro que não acaba mais aqui, tem organizações de livros aqui por assunto, então tem uma sequência aqui que eu fiz agora, eu juntei todos os livros que falam sobre a mídia, né? Então você pode dar uma navegada aqui, livrariacafebrasil.com.br. Se o livro está na livraria, é porque alguém já deu uma olhada, alguém já viu ele aqui, né? Teles Graciano. Grande Luciano, lembro até hoje da palestra que deu há mais de 20 anos na Faculdade Radial em Santo Amaro, Teoria de Cranmer. Cara, o maior elogio que um palestrante pode ter é alguém, né? Chegar para ele e falar, cara, assisti você há 20 anos e não esqueci mais. Grande, seja bem-vindo aqui. Bom, deixa eu voltar lá, então, e começar nosso papo aqui. Eu organizei assim, ó. Então, você vai ver aqui do meu lado, eu nunca acerto aqui o dedo, né? Aqui é o e-mail que eu recebi do nosso quadro. Então, no domingo à noite, vai entrar na tua caixa postal um e-mail do quadro, aqui, e onde a gente vai começar, então, a contar tudo o que aconteceu na semana. Então, o primeiro assunto é o clássico episódio do podcast Café Brasil, de toda quarta-feira, episódio 909, O Efeito do Esquecimento. Isso aqui é o seguinte, cara, eu fui inspirado pelo meu amigo Roberto Mota, ele escreveu um texto bem legal, e ali eu mergulhei no texto dele e fui, a partir do texto dele, fazer uma pesquisa. E encontrei uma série de informações muito legais. Num discurso de 2002, o escritor americano Michael Crichton, aliás, para quem não sabe quem é ele, esse é o cara que escreveu o livro Jurassic Park, né, que depois rendeu toda a sequência lá com o Spielberg, né? O escritor Michael Crichton criou o termo efeito de amnésia Gell-Mann. Gell-Mann é o nome de um cientista, ganhou o prêmio Nobel, ele achou que botando esse nome todo mundo ia sair atrás. E ele queria descrever um fenômeno que é o seguinte, cara. Você que é um especialista em algum assunto qualquer, você pega um jornal, lê algum texto que o jornal publicou sobre o assunto que você conhece, e você fica horrorizado de tanto erro, tudo chutado, pá, conversa errada, coisa mal apurada, chute, é um horror aquilo. Você fica horrorizado com aquilo.
E aí você vai ler outras áreas do jornal, onde tem outros assuntos, e aí você não imagina que ali tem o mesmo tipo de erro que teve naquilo que você conhece. Então a gente é muito crítico com o que nós conhecemos, e a gente, no entanto, se entrega para a mídia em assuntos que a gente desconhece, achando que não, esse não tem erro, mas aquele que eu conheço tem erro, né? Então ele fala que é um efeito interessante que faz com que a gente esqueça totalmente que quer o mesmo olhar crítico que eu tenho por aquele assunto que eu conheço, eu tenho que ter pelas coisas que eu não conheço, né? E senão eu vou ser enganado pela mídia. Por que ele erra na minha área e não vai errar nas outras áreas, né? Então esse é o tema do efeito do esquecimento, Café Brasil 909. Tá legal lá, dá para você curtir aqui, né? Na sequência, na terça-feira, foi dia de café com leite. Então, uma dica interessante aqui. O que a gente decidiu fazer café com leite? Esse ano aqui de 2024, nós estamos fazendo intercalando. Então, a gente põe um programa um pouco mais comprido, que é um episódio de 15, 16, 17 minutos. Na semana seguinte, a gente faz um curtinho, que é uma historinha de 5, 6, 7 minutos. A ideia da historinha, o que que é? É pegar de volta aquela história do disquinho colorido e fazer historinhas curtas que tem uma lição para a garotada, né? E não são historinhas óbvias. É claro que a gente está recontando historinhas do dia a dia, mas está buscando fábulas em alguns lugares. Então essa edição que saiu aqui, esse episódio que saiu na semana, chama-se A História do Ubuntu. No episódio, Bárbara e Babica recorrem a uma historinha africana para falar que se a gente ajudar e cuidar um dos outros, todo mundo fica mais feliz e a vida fica melhor para todos. E a história do Ubuntu fala sobre valores como cooperação, igualdade e respeito. Olha que interessante. A gente foi buscar uma historinha que se passa na África, onde, cara, o cara está morando numa aldeia. Em volta da aldeia, o que é que ele tem? Ele tem leão, tem hiena, tem hipopótamo, tem todo tipo de ameaça contra ele. Ele, como indivíduo sozinho, ele não consegue vencer aquela ameaça. Ele só vence se ele trabalhar em equipe, em grupo. E essa ideia do Ubuntu é exatamente isso, né? Quando você tem essa consciência de que você, em grupo, consegue trabalhar, você pode fazer com que as coisas fiquem muito melhores, mais eficientes e mais rápidas. E atenção, tchananana, o perigo de você sair dessa ideia de que juntos a gente é mais forte para mergulhar no coletivismo é horror, cara, porque parece que é a mesma coisa. E não é. Se você ler esse livro aqui de coletivismo, você vai entender. Quando é que essa ideia de que juntos somos mais fortes vira uma ferramenta para oprimir o indivíduo? Não é disso que se trata. E o Ubuntu fala exatamente dessa ideia de que, cara, eu existo porque você está aí, né? Que sentido teria eu estar aqui fazendo uma live se vocês não estivessem aí? A live só existe porque vocês estão aí, né? O meu trabalho só existe porque tem mais alguém com quem eu posso trocar e fazer acontecer, entendeu? Então é essa a ideia da lenda, da história do Ubuntu. Na sequência, na quinta-feira, foi ao ar o Leadercast 306 com o Renato Scarpin. O Renato é um ator, é um artista, aliás, é um engenheiro, né, que partiu para o mundo das artes cênicas quando se encantou pelo teatro e foi pelo humor, né? Ele não é um cara de stand-up, ele é um cara que faz comédia, mas ele faz comédia solo, então ele faz peças, já trabalhou em novela de Rede Globo e o Escambau, viajou o Brasil inteiro, fez mais de 1000 apresentações com uma peça dele chamada Engolindo o Sapo para um dia comer perereca. E eu descobri que ele me seguia lá, trouxe ele aqui, a gente bateu um papo muito legal, e foi um papo muito livre, né, sobre essa coisa, como é essa vida do artista, o que o artista espera do seu público, né? E a gente conseguiu trocar uma bola muito legal. Foi tão legal que eu fiz uma experiência e publiquei esse Leadercast aqui em vídeo. Então, ele está pelo caminho natural, você pode ouvir como um podcast através dos vários canais, mas também botei no YouTube o vídeo, eu e ele batendo papo. Então, nós estamos tentando aqui equacionar a forma de produzir o Leadercast em vídeo sem que dê um trabalho tremendo. Mas esse aqui já está no YouTube. Se você entrar no meu canal do YouTube, o Leadercast com o Renato está lá em versão em vídeo. Então, escute, o bate-papo é muito legal, né? Na sequência, veio o cafezinho 607, chamado Fábrica de Otários, né? Então, aqui eu falo o seguinte, ó. Que no início das carreiras, Daniel Kahneman e Amos Tversky, dois pesquisadores, deram uma examinada e descobriram que o ser humano não se comporta como um estatístico treinado, como um intuitivo. Em vez disso, a gente faz julgamentos e decisões
completamente desviado dos modelos econômicos que são idealizados, né? As coisas não são como são como as pessoas acham que são. Isso é absolutamente fundamental, né? Que é isso? Percepção. As coisas são pela forma como elas são percebidas, né? E aí, cara, o bicho começa a pegar, porque se não é o que é, se é o jeito que eu percebo, quem entendeu esse jogo já vai querer mexer na minha percepção, vai querer fazer com que eu entenda as coisas da forma como ele quer. Aí começam a nascer as narrativas, aí vem essa história, esse papo todo que você vê acontecendo aí, vem um monte de gente querendo te manipular, a imprensa fazendo um trabalho pavoroso de mostrar para você uma realidade que não tem pé no real, né? É aquilo que eles querem que você pense, né? Então tem alguém querendo te manipular. E nesse cafezinho eu dou a introdução a esse assunto aqui, né? Falando da forma como a gente pode ser manipulado para achar que uma coisa é quando ela na verdade não é. Ou então fazer o contrário, né? Achar que não é quando na verdade é. Tem alguém manipulando. Se você não ficar esperto, você vai dançar. Esse foi o cafezinho 607 da semana passada, né? Aí na sequência, a gente bota uma propaganda aqui da nossa canequinha do Fitness Intelectual, ou uma de uma camiseta e tudo mais, como essa camiseta aqui, que o pessoal sempre pergunta, pô, onde é que eu acho? Então vamos lá, você vai achar aqui, ó. Essa aqui é a loja do Café Brasil. Se você entrar em cafebrasilloja.com.br, você vai entrar nessa loja aqui, e dentro dela, meu caro, tem um mundo de coisa, tem camiseta, tem caneca, tem coisas, camiseta feminina, camiseta masculina, camiseta colorida, camiseta para criança, tem caneca, tem, aqui ó, as camisetas coloridas. Então você entra aqui, cara, dá para navegar e ver uma série de produtos que nós temos aqui. Cada camiseta que está aqui tem uma frase, como essa que eu estou usando aqui, ó, né? Para que se possa pensar, a que se correr o risco de ser ofensivo. Não são camisetas feitas para ficar bonitinho. São camisetas feitas para um manifesto. Cada uma delas tem uma intenção. Então você bota no teu peito um manifesto e sai com ele por aí. Então essa é a nossa loja. Se você entrar lá então, ó, cafebrasilloja.com.br. Tem dois L's na sequência, tá? Café Brasil L Loja, né? cafebrasilloja.com.br. Você entra lá dentro e, cara, é uma festa, né? Tem um monte de coisa lá. Dá para você fazer uma baita de uma festa ali, né? E aí termina-se então o nosso quadro da semana. Vou lembrar então para você, se você quiser receber esse quadro aqui todo domingo à noite para dar uma olhadinha no que foi publicado na semana, você vai fazer o seguinte, você vai entrar aqui, ó, mundocafebrasil.com e gratuitamente fazer a tua assinatura, vai entrar no nosso banco de dados e todo domingo e toda terça você recebe um e-mail nosso contando com conteúdo, tá? E aqui embaixo, assine cafezinho, você entra e se inscreve no nosso WhatsApp gratuito. Toda semana também tem publicações via WhatsApp, né? Bom, vamos ver o que mais que eu separei aqui pra gente conversar na nossa micro live. Eu mostrei já o café. Bom, onde é que isso tudo está guardado, né? Então, tá aqui, ó. Esse é o Portal Café Brasil, né? Que é o Portal Café Brasil? É o local que eu criei há 10, 15 anos, onde tudo que a gente faz é publicado aqui, né? Por que é importante isso aqui? Quem conhece e segue meu trabalho há muito tempo sabe que eu nunca dependi no meu trabalho de plataformas. Eu não dependo do YouTube para ganhar dinheiro. Eu não botei tudo pendurado debaixo de um guarda-chuva. Eu não faço parte da Mind, eu não sou colega do Choquei, entendeu? Eu não estou dependendo do Facebook. Eu uso todas essas redes como uma ferramenta de marketing e divulgação, mas o meu negócio não está guardado lá. Meu negócio está guardado aqui. Tudo que eu publico está dentro do portal cafebrasil.com.br. Então, se você entrar aqui, você vai encontrar todos os podcasts, e aí, só de podcast aqui tem mais de 1.600 episódios, né? Vai encontrar os artigos que a gente fala, vai encontrar as palestras, tudo que eu tenho publicado, as iscas intelectuais estão aqui, né? Vai estar aqui dentro. E qual é a vantagem disso aqui? Cara, isso aqui é meu. Aqui não tem neguinho que vai dizer, não pode, sabe? Ah, reduzir teu alcance porque você falou algo que eu não gostei. Não, cara, isso aqui está no portal Café Brasil, que é nosso. Eu estou dando uma olhada agora nos
esses comentaristas, esse pessoal todo de digital influencers de política, inclusive a turma toda que saiu do Brasil, que está lá fora e que está tendo todos os canais de comunicação podado, esses caras agora estão anunciando, ah, estou partindo para a minha plataforma. Eles estão fazendo agora aquilo que eu fiz há 20 anos atrás, porque naquela época eu já sabia, cara. Se eu depender do... aquela história, eu não vou construir a minha casa num terreno que não é meu. Entendeu? Eu não vou montar todo o meu negócio no YouTube sabendo que a qualquer momento alguém aperta um botão e acabou meu negócio. Como vocês estão assistindo acabar com um monte de gente que tem por aí. Eu falo isso há, cara, há pelo menos 15 anos, eu falo isso em podcast, eu escrevo, eu publico, falo, cara, não dependa, não adianta. Aí de quando em quando você vê um cara chorando aí, perdi meu canal com 2 milhões de assinantes. Claro, cara, o cara não é teu, porra. Esses assinantes não são seus, eles são da plataforma. Então, o que é que sejam seus, você tem que estar com aquilo tudo construído num outro lugar que seja seu. Para isso serve o portal cafebrasil.com.br. Né? Então, entre lá, você vai curtir ali. Né? E aí, está aqui a livraria, está o portal, falei desse material. Bom, e aí a dica que eu deixo para vocês aqui. Então, vocês estão vendo que a cada dia que passa, tá mais complicado a gente lidar com as verdades e mentiras, né? Cada dia que passa tá mais complicado, por quê? Primeiro que esses caras aqui se sofisticaram de uma forma brutal. Eu já tô achando que o ano que vem, talvez eu vou ter que pegar esse livro aqui e botar um capítulo inteiro nele, algumas páginas a mais, focando só em redes sociais e usando o escândalo da Choquei, da Mind, para mostrar, cara, se a gente tava preocupado que a Rede Globo estava fazendo a cabeça do povo, cara, o que os caras estão fazendo com influencers digitais é um negócio assim, num nível, é inacreditável, né? Eles chegaram a uma, como é que eu vou dizer, é uma capacidade de manipulação tão sofisticada, cara, que a gente não consegue perceber. Eu consigo ligar a televisão lá na Globo News e vê aquele monte de cara falando bobagem, é horroroso aquele cara, fala merda, fala mentira, fala bobagem, um puxando o saco do outro, aquele é horroroso. Eu consigo olhar aquilo lá, entender o que tá acontecendo e ver, pô, esses caras estão me enrolando, estão querendo enganar de mim. Na rede social isso não acontece. Eu sou enrolado sem perceber que eu tô sendo enrolado, mesmo quando eu tô ativo. Por isso que eu brinco com todo mundo, falo, cara, compre, leia o meu livro Verdades e Mentiras, porque ele vai ensinar você a... Que você é um otário. Primeiro, é um otário. Segundo, é impossível não ser feito de otário. Então, se é assim, eu vou ser um otário consciente. Eu quero ser um otário sabendo que eu estou sendo feito de otário. E aí eu tenho chance, ao menos, de buscar alguma saída para isso, ou me proteger um pouco mais. Mas para isso eu tenho que entender, né? Estou sendo feito de otário. Nas redes sociais, isso chegou num nível de sofisticação que, cara, sem perceber, eu estou entrando dentro. E não é porque alguém está me mostrando uma mentira, não. Até pela sonegação da verdade, né? Até pela forma como eles, o algoritmo deixa de expor você a coisas que são importantes. Eles escolhem, não, você não vai ver o que você não vai ver. E ao escolher o que você não vai ver, só sobra aquilo que eles querem que você veja. Então, olha como essa coisa é tinhosa. Se não estiver esperto, você vai entrar no rolo, né? Tiago Artimóveis, Luciano, sou assinante, sua plataforma é bacana, bem organizada. Obrigado, cara. Dá trabalho, mas a coisa funciona, né? O pessoal tá falando aqui da Leda Nagli, eu não sei o que aconteceu aqui. Tô dando uma olhada agora aqui se tem algum comentário. O Luiz Ren, essa ideia de ter o podcast no YouTube é muito boa. Então, eu já estava colocando o Leadercast no YouTube há um bom tempo. Aliás, uma história interessante aqui. Se você depois entrar no YouTube e digitar Guerrilheiro Formiga, ele vai abrir para você um vídeo meu de 2011 ou 2012, quando eu comecei a experimentar. O Leadercast nem tinha nascido ainda. Eu comecei a experimentar o podcast transmitido pelo YouTube. Cara, isso na época que... sei lá quando foi isso aí, cara. Até antes do Joe Rogan começar nos Estados Unidos, né? Eu comecei a fazer uma experiência. Botei a camerazinha, comecei a montar, né? E publiquei. Então, se você entrar, vai ter Guerrilheiro Formiga, parte 1 e parte 2. Por que eu não levei adiante? Porque, cara, o resultado foi pavoroso, né? Não aconteceu nada. Dava um trabalho desgraçado e o resultado era muito pequeno. Por quê? Naquela época,
Ainda havia aquele conceito de que YouTube não é lugar para vídeo longo, é lugar para vídeo curto. Então, ninguém queria saber de vídeo longo. Ah, que nem a mula, não gosta de textão, também não gostava de videozão, né? E eu olhei, cara, quando eu vi o tamanho do trabalho que dava, eu falei, não, eu não vou continuar. E eu peguei, fiz acho que 2 ou 3 ali, publiquei, e depois parei e não fiz mais, né? Aí nasceu o Leadercast, que é um podcast em áudio, podcast raiz, feito em áudio, que é completamente diferente disso que a turma está fazendo no YouTube. Então, aquelas lives no YouTube não são podcasts, aquilo é outra coisa. Aquilo é um programa feito para ser publicado no YouTube, que não é podcast. Infelizmente, como eles nasceram com o Joe Rogan gravando o podcast dele e botando no ar, e aquilo que foi no ar pelo YouTube ganhou uma força muito maior do que o podcast em áudio, acabou que o nome podcast foi sendo puxado para lá e hoje tudo virou podcast. Então o que eu faço não é aquilo que a turma faz no YouTube. Aquilo para mim é um acessório, né? Então meus podcasts são feitos em áudio. E tem uma razão para ser em áudio, né? E agora o Café com Leite está levando isso ao cúmulo, né? Que é aquela ideia de que, cara, eu quero contar uma história para as crianças, eu não quero mostrar uma história para as crianças. Por quê? Porque quando eu conto para a criança, cara, 40% do sucesso do podcast está na mente da criança. Quando eu mostro para a criança, só 10% fica na mente da criança, o resto está tudo mostrado. Eu sempre falei, né, cara, para uma criança que entra no YouTube, liga o YouTube, a galinha pintadinha é azul com bolinha branca. E ela é igual para todas as crianças que entrarem no YouTube para ver a galinha. Quando eu conto a história pelo áudio, cada criança vai desenhar a sua galinha, cara. E aí a imaginação vai voar. Como a ideia nossa é exatamente isso, é provocar a imaginação, ambientar, contar uma história, trazer o barulho do bichinho e tudo mais, isso faz com que a imaginação voe de uma forma que só o áudio consegue fazer. Vídeo não consegue. São produtos diferentes, para públicos diferentes, não é um ou outro, eles se complementam, mas o pessoal acabou misturando tudo, e parece que cada vez que eu falo podcast, o cara, ah, qual é o YouTube? Não, não tem YouTube, o meu está no áudio, e agora é que eu estou fazendo um teste de ver se o Leadercast vai para o YouTube. Mas qual é a pegada, cara? O que eu queria fazer aqui? Só faz sentido se eu conseguir levar para o YouTube aquilo que eu fiz aqui. Eu montei um estúdio para ser tocado por uma pessoa. Eu não quero ter um cameraman, eu não quero ter um cara fazendo corte, eu não quero ter alguém cuidando da iluminação, eu quero chegar aqui, apertar 2 botões, sentar e bater um papo, eu e o meu convidado. Eu não quero gente zanzando em volta, porque muda tudo, cara, muda tudo. Então, a gente foi testando, foi chegando a alguns caminhos, chegou na camerazinha certa, chegou no sistema exato, montou um sisteminha dentro, e eu estou experimentando agora. Eu vou conversando com a pessoa e eu vou fazendo corte de câmera. Então, em algum momento, nós vamos chegar numa situação excelente, com o custo lá embaixo, cara. Então, se isso acontecer, aí passa a fazer sentido aquele podcast que eu estou construindo também ter uma versão que vai para o YouTube, né? E ele vai. O Café Brasil nunca vai para o YouTube porque ele é derrubado por questão de músicas e direitos autorais, né? Tanto que nem o Café Brasil. Como é que era a história? Eu não consigo levar o Café Brasil pro YouTube. Se eu publicar o Café Brasil, ele derruba. Porque tem músicas lá e ele não reconhece. Nem o Spotify, nem o YouTube reconhecem ECAD, por exemplo, que eu pago. Não querem saber. Entrou música, eles derrubam. Então, tem limitações que estão ali, né? A Cibele, o Leadercast do Renato ficou ótimo. Estamos testando, vamos ver, né? Aceitar, tá, legal. Deixa eu ver se mais alguém comentou alguma coisa aqui. Então, Thiago, você conhece o trabalho do Guilherme Freire? De cabeça eu não me lembro, o nome não me é estranho, mas eu não me lembro dele não. Acho que a Leda, a André está dizendo que a Leda está aqui. Leda, querida, adorei participar do bate-papo com ela. A Leda é uma inspiração para mim, viu? Aliás, eu tenho, quando o pessoal pergunta para mim, em quem que você se inspirou para criar, por exemplo, o Leadercast, bater o papo com as pessoas. Eu falo claramente, cara, eu me inspirei, curiosamente, em 2 mulheres.
que a Marília Gabriela e a Leda Nagli, né? Porque, cara, eu passei pelos programas de entrevista de quem você puder imaginar, todo mundo. E ali eu fui observando qual era a pegada deles. E, na verdade, foram, para mim, três mulheres eram as melhores que eu consegui ver. E não é por ser mulher, não, é uma coincidência. As três, para mim, estão no topo. Hebe Camargo, a Leda e a Marília Gabriela, né? A Hebe, não tanto como entrevistadora, mas a forma como ela se entregava para a pessoa que estava com ela ali. Ela não estava tudo acontecendo em volta, mas ela tinha uma entrega para a pessoa e ela botava você no sofá da casa dela. Era uma delícia, né? A Marília Gabriela, basta você ver a Marília fazendo entrevista. Tem a minha entrevista com ela no YouTube, né? Ela conversando comigo e ela conversa debruçada para frente, assim, na tua direção, né? E ela consegue pegar de uma pergunta que ela faz, a tua resposta leva para outra pergunta, então tem uma condução que é brilhante, que é uma coisa que a Leda faz legal. A Leda também, a Leda, você tá batendo papo com ela, então não é aquela coisa toda formatada e quebradinha, sabe? Com, estamos falando de A, agora chegou a hora de mudar pro B. Não tem essa, chegou a hora de mudar pro B. A mudança você quase não sente, porque aquilo é uma condução de um bate-papo e o meu Leadercast nasceu assim. A ideia é essa, cara, eu não vou sentar aqui com seis itens que eu tenho... Não, eu sento e vamos bater um papo. Pra onde a conversa vai? Sei lá. A gente vai conduzindo até o... Então, aí fica um fluxo legal, era como se eu estivesse na mesa conversando com ele. Então, a Leda faz parte disso, adoro a Leda, cara. Fernando trazer a velha história de tratar todos como um Homer Simpson. É, cara, alguém decidiu que você é um idiota, né? O Marcelo Gabriel, isso é lobismo e escotismo. Baden Powell foi gênio mesmo. Ah, tá escrito lá. Quem ouviu o bate-papo lá com o Renato Scarpim sabe, a gente falou bastante disso, né? Alessandro Timóteo Rodrigues, boa tarde, Luciano. Estou fazendo uma maratona dos seus programas antigos e, cara, como os assuntos antigos são tão novos. Incrível como o Brasil de ontem e assunto do Brasil de hoje. É um doce amargo. Cara, eu descobri uma coisa interessante, né? Tem um conceito lá atrás. Então, quando eu comecei a fazer esse meu trabalho aqui, há 18 anos, tá? Então, esse ano o Café Brasil completa 18 anos, eu completo 16 anos que eu virei um empreendedor, né? Mas quando eu comecei lá atrás, para mim tinha uma coisa muito clara, né? Eu vou fazer o tipo de produto que não seja datado. Eu não faço um programa de notícias que amanhã vira velho. Eu pego uma notícia e vou trabalhar de tal forma que se você ouvir esse programa daqui a 10, 15 anos, ele continua valendo. Todo o Café Brasil foi feito assim. Por isso te dá essa impressão, né, cara? Pô, claro que continua, porque eu não estou tratando da notícia em si. Eu estou tratando daquilo que está por trás dela. E aí eu vou falar de comportamento, vou falar de percepção, vou falar de como é que o mundo funciona. Isso não tem data, isso não morre, né? Se você pegar um programa como específico que eu fiz, cara, eu fiz um programa... Quando caiu o avião da Chapecoense, eu fiz imediatamente um episódio sobre a queda do avião. Escuta o episódio, você vai ver que ele não está datado. Ele trata da queda do avião, mas ele não é datado, porque a abordagem que eu faço é para que não seja. Então, dá essa ideia. Mas o que você está falando é interessante, cara. Se eu pegar um conteúdo de 18 anos atrás e colocar agora, você vai ver que o problema continua. Aliás, a gente acabou de fazer uma postagem agora, segundos atrás aqui, no Instagram do Café com Leite, mostrando um videozinho de um garotinho falando com o Gugu Liberato e dizendo, Gugu. E o Gugu pergunta, vem cá, como é que você ficou com a morte dos Mamonas Assassinas? Isso é de 1993, se não me engano, né? E o menininho fala, eu fiquei muito triste e tudo, porque pô, o Dinho era meu ídolo. Eu aprendi muito com ele, por exemplo, por causa do Dinho, eu aprendi o que é suruba. Cara, isso é a alma do Brasileiros Pocotó de 2004. O problema continua, né? Aquilo que aconteceu com aquele garoto lá continua hoje. Né? E pior ainda, né? Porque hoje suruba não é mais. Perto do que falam por aí, meu Deus do céu, né? Mas vamos continuar. Deixa eu ver se mais alguém... Comentem aí quem vocês me provocam a falar, tá? Tiago Imóveis, bora fazer um Leadercast com o Guilherme Freire sobre filosofia. Uai, se tiver contato com ele, me manda aqui que eu vou atrás, cara, né? Eu conheci o Guilherme através de você quando indicou o Brasil Paralelo. Você me abriu um planeta. Ah, legal, cara. Legal. O Guilherme é de lá, então. Né? Deixa eu ver quem mais. A Daniela apoiando o Thiago. Isso aí. Thiago Imóveis. Luciano, você mudou muita coisa no meu desenvolvimento e acredito que se você conhecer o Guilherme, você será surpreendido. Vamos lá, cara. Provavelmente eu conheço de ver o trabalho dele. Não estou ligando agora a imagem com a pessoa, né? Bom,
12 horas e 34 minutos, eu estourei o meu horário aqui, eu tinha prometido uma live curtinha de 30 minutos, cheguei no final, então só para eu terminar do jeito que eu comecei, tá aqui de novo, ó, vamos lá, olha aqui, ó, entre em mundocafebrasil.com, bote teu nomezinho, teu e-mail lá e você vai passar a receber toda semana os nossos e-mails com conteúdos, com iscas e tudo mais, tá? Tudo gratuito. Entre em assinecafezinho.com e você vai entrar dentro dos nossos grupos de WhatsApp gratuito. Não tem malhação de venda, isso aqui não é para vender curso, né? Isso aqui não vai ter ninguém lá contando história que vou mudar a tua vida, me compre, o carrinho vai fechar. Não, em algum momento a gente pode até fazer alguma oferta, mas não é para isso. Isso aqui é uma alternativa de canal de comunicação para distribuição dos conteúdos gratuitos que a gente está fazendo, porque rede social não entrega mais porcaria nenhuma, né? Carlos Márcia. Na Dana, no lançamento do Seis Sigma, a palestra foi marcante, cara. Qualquer dia eu vou contar essa história do lançamento do Seis Sigma, como aquilo foi sensacional, cara. Quantos paradigmas a gente quebrou ao lançar um programa de qualidade dentro de uma grande empresa, uma multinacional, e marcou todo mundo, cara. Todo mundo que estava lá até hoje se lembra, e nós estamos falando de 30 anos atrás, né? Tá bom, moçada? Muito obrigado a todos aí, sejam bem-vindos, segunda-feira tem mais, continuem aí, nós estamos botando um monte de coisa nova no ar, você vai ver que o Instagram está começando a se movimentar com cortes, com reels e tudo mais, esse ano aqui é o ano para fazer acontecer, aliás, até no YouTube, né, deixa eu ver daqui, tá aqui, ó, lembra da a minha plaquinha de papel aqui, ó, vai virar a placa de verdade, estamos com 45 mil seguidores no YouTube, queremos chegar em 100 mil para essa plaquinha de papel aqui virar uma plaquinha de verdade, você pode ajudar a gente contando que a gente existe e mandando para mais pessoas, ok? Obrigado, gente! Estamos aí na semana. Grande abraço a todos!